Manamana. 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 Que lugar mais lindo. Depois da serra, depois passar frio, 2 graus. Agora nós estamos aqui, ó, na praia. Beira-mar. No futuro que eu desejo muito. É, nós vamos morar na praia. Olha lá, o cara caiu de bicicleta. Ai, que dói, é a segunda vez que ele cai. Eita, cabeçudo. Nossa, gostei dessa praia aqui, bonita. Bonita. O cara falou ali da pousada. Tem 25 mil habitantes aqui. Na né? Baixa temporada. Baixa temporada. E na alta temporada chega a 60. 60 mil. Pai. Oi. Tem um monte de barco lá. Você viu o tanto de barco que tem lá? Nossa, que lugar lindo. Vamos morar aqui, mãe. Olha só. Isso é uma. Beira-mar. Ai, que lindo, mãe. Dá até pra entrar no mar só com esse calorzão. Calorzão. Agora vamos dar uma voltinha, explorar o centro financeiro de Garopaba. Beach. E aí, mãe, o que você tá achando dessa praia? Muito fofa. Nossa, que lugar bonito, oh, velho. Deve ter, não deve? Ah, tem, sabe, depois a gente volta. Se a gente vai voltar, a gente passa aí. Pai, sobe na casa da avó. Oi. A gente vai fazer assim, ó, na praia. A gente vai cavar um monte de buraco, sabe, perto do mar? A gente vai cavar e a água vai indo pros lugares que a gente cavar. Nossa, que lindo! Que bom, tá vendendo aqui, moro. Ó, tá vendendo a casa. Vamos comprar essa casa aqui. Vamos morar aqui. Lindo. Que lugar bonito. Gostei demais desse lugar aqui. É, viver é de aprender. A gente vê que no praia não é só balneário. Não, claro que não. Vai ter massa pra gente ver na temporada. Deve ser muito doido. É, doido, vai estar tá mais quente. Ó, vai tá ter mais. Mas olha só que legal. Vamos comprar ela, mano. Olha isso, Bernardo.
fazia na praia. Passeio o que que você falou que nós estamos fazendo? Nós estamos fazendo um passeio religioso. A gente só está conhecendo as igrejas e as catedrais. Pô, mas claro, mano, cada igreja bonita, eu acho muito bonita as igrejas. E o local onde elas ficam... Só tem que tomar cuidado para o meu velho entrar em combustão. Ah, coitado, mano. Olha só a vista da igreja. Pô, imagina você casar numa igreja dessa, que massa. Vamos, amor. Olha as fotos. Você casa. Que o cara faz. Hã? Você casa. Eu caso. Vamos casar de novo. Então, vamos casar de novo. Olha aqui, ó, subir essa escada aqui. Quero ver o... todos os convidados subir essa escada aqui. Olha o mar. Nossa, que lugar mais lindo. O mar é azul. Azulzinho. O da avó é tudo Olha. Cinza. Tudo cinza? Quer dizer, é tudo marrom. Ah. Olha só que lugar lindo. E você promete que você vai lá com a gente na água? Lá na praia? O problema é só subir essa escadinha aqui, né? Sedentários. Estão morrendo. Olha que igreja legal. Ei, mãe. Bonita a igreja, né? Só quer ficar tirando foto. Ficar tirando foto. Nossa. Que foda esse lugar, mano. Então, mãe, decidido. Vamos morar na praia. Vamos. E é esse aqui, ó. Que lugar lindo. Vamos morar aqui. Gostei muito desse lugar. Tem de tudo. Pertinho de tudo também. Ó, 70 quilômetros de Florianópolis? É? Não, cento e pouco de Florianópolis. Cento e pouco, não. Cento e pouco, claro que você tem que sair do Tubarão. É pra cá, é menos. É, deve ser 70 quilômetros. Ou menos ainda. Perto da guarda do Embaú. Nós já fomos lá e é muito lindo. E agora esse lugar aqui, ó, nossa, fiquei encantado. Me surpreendeu, eu não imaginava, não. Na verdade, olha como que é. Garopaba era só um lugar pra gente dormir. Sim. A gente não ia nem dormir aqui, a gente ia dormir numa cidade chamada Laguna. Laguna. A gente não gostou muito das pousadas e hotéis, aí a gente pesquisou um lugar um pouco mais pra frente, que deu Garopaba. Nós achamos uma pousada muito bacana. Os donos são muito simpáticos, o lugar é muito gostoso. Muito legal o lugar. Ah, e a gente lá, já que a gente só vai pra Blumenau à tarde, vamos dar uma passeada. Mano, que nos lugar. Surpreendeu, não imaginava. Muito lindo, olha a gente vista. Tem aquela visão assim, que só Balneário Camboriú, Presta, Florianópolis, mas não, mano, tem cada praia bonita. Não menosprezando, claro. Não, claro, não menosprezando. Nós vamos ficar lá, hein? Lindos, mas quando a gente for morar em Santa Catarina, nós vamos conhecer todas essas praias que tem. Todos. Ui, cada rica. Final de semana a gente vai pra um. Rica. O que você tá fazendo aí? Na verdade? Claro, mano. Que olha que lugar lindo. Ó, pra você que vai vir aqui pra Garopaba, fique na pousada do... Como é que é o nome da pousada, caramba? É Pousada da Costa. Pousada da Costa. É da Costa? Ou da pousada da Encosta. Eu acho que é da Encosta, pera um pouquinho. Ah, não sabe. Não, é porque eu não marco muito o nome na cabeça, gente. Olha aqui, pai. Oi, minha querida. Eu já vou ver o nome. Ah, é verdade. Pousada da Encosta. Pousada da Encosta. Na Rua Caribe. É lindo o lugar. Lindo. Muito café da manhã gostoso. Quarto muito bom. Chuveiro quentinho. Maravilhoso. Camas boas. Tudo muito bacana. Os donos são super simpáticos. Então é um lugar que vale a pena. E lógico, pra quem for vir na temporada, lá tem piscina. É, tem piscina. Tem piscina. Que lugar lindo. É ai, bacana, gostei demais. Muito gostoso aquela piscina. E aqui, mano, tem altos casões. É, aqui é só burguês, né? Não é... Nós, não é meros mortais, não é pro nosso bico. Não. E aí, minhas queridas, o que vocês acharam da praia? Muito legal. E você, Luísa? Também. Também o quê? Coisa. Ah, o quê? Tem pessoa que ficou brava com a gente porque a gente sem querer correu na igreja? Porque a gente tinha medo se eles eram o homem do saco deles. O que eles falaram pra você? Então, olha o silêncio, meninos. A gente tá até agora não eu acho vendo eles. Pouco, viu? Ó, tem uma lojinha ali, né? É vamos ver ali. Ali, ó.
Eu acho que é pouco. Vamos lá. Vamos ver lá. We got so intense. Olha uma pracinha na frente do mar. Nossa, que coisa mais linda, mãe. Não é? Olha só. Tadinho. Morar naquela que, casa ali. Acho que foi isso que aconteceu com ele hoje, quando ele tava gargalhando enquanto tava dormindo. Eu estava... Ele tava pensando, ah, eu tô morando na praia. E gargalhava, que dormindo. Lindo. É, ué. Meu, morar no paraíso desse. Aí o cara falou assim, ó. Ah, mas você morar aí sozinho na baixa temporada, você vai ter depressão, porque você não vai ver gente. Né? Eu tô nem aí. Eu não tô nem aí, se eu não ver gente, ó, não tem problema nenhum. Ó, calmaria, paz. Vai que lindo. Peixe. Isso, é. Vou morar aqui e vou virar pescador. Dane-se. Nada, né? Vai vender só 10. Ó, dá da rua. Né, eu vou vender arte na praia. Ó, que lindo. Olha lá em cima, a igreja lá em cima. Olha, nossa. Olha o cachorrinho. Cadê? Ó a moto, vem. Vem aqui, ali. Vem, Natália. Legal. Mar. Sentar num banquinho aqui, ó, e curtir a vista. Ama. Ah, que gostoso. Olha só, Luísa, que delícia. Pai, eu vou melhor. Vai, então, cara. Aí, ó, galera, pra vocês que querem morar na praia, essa aqui é uma boa praia. É verdade. Olha, tem um centro financeiro muito grande, tem uma avenida atlântica aqui, ó, beira-mar. Oh, mas é porque a gente não foi no centro comercial, mas tem um então, centro comercial bom. Tem centro comercial, uma avenida, nossa, deve ter uns 5 quilômetros. Nós saímos pra comer ontem numa pizzaria muito boa. Aborígene! É, na minha, olha lá. Ai, morei, eu gostei morando nessa casinha. Ó, aqui. Morar numa casinha dessa. Se abre a janela ali, ó. Todo dia, todo domingo, meu amor, acordando sempre pra fazer a fazer uma caminhada na praia. Olha só. Mano, isso que é vida, velho. Não aquilo lá que a gente fica lá correndo atrás de dinheiro. Até sei que aqui também vou ter que correr atrás de dinheiro também, né? Mas. Você não vai conseguir viver só de peixe, não. Só de peixe, né? Mas. Ah, vou fazer artesanato e vender na praia, mano. O que você acha? Nossa, mano, ai que felicidade. Quero morar naquela casinha lá, ó. Naquela casinha lá? Ou naquela lá, ó. Lá no pé do morro? Eu queria escrever Love. Love? Love.
because we never say what we think, waiting for the perfect way. Time, some speak, got me on delay, cause I crossed a million seas. Would you do that for me? Acabou nosso passeio por Garopaba. Acabou, que pena. Agora nós vamos abastecer e vamos para Blumenau. Blumenau, na casa dos nossos compadres. Do Zinho e da Andrés. Isso, nos espere. Ai, que... Queria ter ficado mais aqui, mas... Nossa... É, mas ó, isso é bom que nas próximas viagens a gente consegue programar certinho. Pra saber onde vamos ficar. E aí, meninas, gostaram? Muito bom, agora... Pai, já vi altas casinhas aqui pra você comprar, tá? É. Troco todas as casinhas de Arapongas por uma daqui. Verdade. Então é isso aí. Falou, seus cabeçudos. Tchau, cabeça de... Até Blumenau.